Devs número 47. Karen. Welcome, my friend. Thank you very much. Hi. Hi. Welcome. Thank you very much. Welcome, thank you very much. Good night. Or good day in your country. Good morning in your country. Where are you from? I'm from Brazil. Marco Red Flag. Brasil. You play
World of Our Ships too? I'm Ian from Belarus, city of Vitebsk. Do you know my friend of Belarus, Phoenix Channel? Phoenix is my friend. I know Phoenix. They always is putting videos on YouTube of World of Warships. Oh yes. So you are my friends too. Yes. Thank you very much. Taking the Congo to the battle. Three British ships. So, thank you very much. Nice to meet you. Have you been playing ships for a long time? Maybe I don't remember, but maybe from 2011, maybe I don't remember. But yeah, maybe 2011. I'm not sure this. Marco Red Flag 2011. But I lost my channel. Three weeks. You are new in the game. He also so play 3 weeks.
I lost my chain, my account in European server, because our gaming have stopped and put me on American server. I was on tier 8 and I had to become from zero. I lost all my resources. Adagam Davis número 47. Adagam. What is this? I don't understand. I going to Google Translator. Clear music e like. Lagan. Beta R Delta I. Salve. Welcome. Seja bem-vindo. I don't understand what you say. Música clara, não entendi. Sei italiano? I speak Portuguese from Brazil. In Brazil, we talk Portuguese red flag. Language. We speak Portuguese from Brazil. Claro, muito livre, lindo, brilhante, 41, manifestante, variar. I don't understood what you write, because Google Translator don't translate. Clear music. I don't understand. Marco red flag.
Clear Music e Like. You don't like music or you like music? I don't understand.
Hina. Thank you.
Oi. Silvana Silva. Oi. Como é que tu tá? Deixa eu tirar essa voz aqui pra não. Não vai ficar gravado no chat, eu não quero. Pronto. Conseguiu dormir? Apesar de tudo, conseguiu dormir? E a tua tia, aquela mãe que tu falou? Ela reagiu estranho? Ela já tá sabendo? Como é que vocês fizeram com aquela situação? Watching it end again and again. I feel it in ways you follow me. Ah, que bom, tudo deu certo. Bom, agora é seguir em frente, fazer como eu fiz, né? Demora um pouquinho, mas a gente vai começando a suportar e daqui a pouco fica tudo bem. Bom, o negócio é ir levando, né? Ah, sempre que der, né?
Foi pra escola. É, agora aquele negócio que eu falei pra tu, tem o lado psicológico, emocional, que eu, ainda mais o estresse da situação, isso é uma coisa normal, a pessoa fica debilitada mesmo. Então é uma coisa que todo mundo passa por isso, isso é normal. Eu também fiquei um pouco estranho, não doente, mas não tava assim lá essas coisas. É, tu vai se fortalecendo aos pouquinhos, daqui a pouco tá mais forte. Oi, JK, seja bem-vindo.
seems to follow like a shadow, dark and cold to the touch. Am I insane not to let go? Oh, go on, just do what you do. And it perdi? Quem falou que eu perdi? Eu afundei o navio?
perdi, mas ganhei ponto. Esse aqui não é que nem o Knives, tu não tem que sobreviver até o final. Tu tem que afundar navio pra ganhar ponto. O objetivo eu já consegui. Scarnost, Nagato, Sol. Encoraçado de primeira. Colorado. Puxum. Isso aqui acho que é chinês. Nagato. Hã? Ficar invisível, que sacanagem isso aí. Certeira. Deu mal. Seja bem-vindo, Sandro. Valeu. Obrigado aí. Thank you.
Qual o nome da música? Qual é essa que acabou de tocar? Ou essa que está tocando agora? A última que tocou é do Cartoon. É Cartoon. É o grupo Cartoon que tem aquela One by One, uma coisinha. Ah, é essa que tá tocando? Essa é do Hi. É nova? É ponto A ponto I ponto. Aí depois tem uma palavra ali que é Clarks. É assim, ó. Digita que tu deve achar. Eu achei um monte de música legal nova hoje. Fiquei a tarde toda fazendo isso. Uns novos lançamentos, legal pra caramba. Oh, ganhei um container. Vamos ver se tem alguma coisa aqui. Mais créditos, sinais, consumíveis. Nunca tem nada de bom. No slot, por exemplo, eles nunca botam. A Bahia, nem vi aí. Não, quer dizer, vi, mas não falei, né? Seja bem-vindo também. Tá no trabalho, Bahia? Onde Destroyer? Vamos ver como é que tá o Destroyer. Será que eu já me livrar dessa coisa aqui? 7 mil, meu? Falta pra caramba ainda. Ah, como eu tenho bastante, talvez eu tenha. Deixa eu ver como é que. Pesquisar 7 mil. 3 mil? Ah, vou comprar já essa coisa. Perdendo meu tempo com essa coisa sem nexo. Bem-vindo a. Por que bem-vindo a. Tu não sabe se é homem ou mulher? Pô, agora ofendeu ele, hein? Ele é o Bahia. Não é as Casas Bahia. Ele é o Bahia. Até fez um barulho engraçado. Esse é o famoso Bahia. Essa música eu acho legalzinha pra caramba, por causa da voz dela. É Unknown Brain, Why Do I? A voz dela é bem gostosinha de ouvir. Ô Vandy, seja bem-vindo aí. Deixa eu ter, ó. Eu gosto do. Vou até aumentar. Isso aqui eu gosto de escutar. Ô, caramba. Burro. Essa música é muito massa. Adoro essa música. E aí? Boa noite. Gosto da batida da bateria dessa música, também é legal. Staying up when I go out,
dá zero pra ele, por que zero? Tu não gosta dessa música? Na verdade não, hein? De qual vídeo que tu tá falando? Aquela música do último vídeo que eu fiz que ela falou é diferente. Falar nisso, tu viu o último vídeo que eu fiz? Ah, viu, né? Falou. Não era essa música. Aquela era Lovers. Eles eram Lovers. Não é isso aí. Ai, que burro. Não lembro. Ela tem uma voz fofinha. Música sem som, porque vocês não estão ouvindo? Será que eu consigo? Deixa eu ver ali. Quanto que é? 4,5 km. Não, tá muito longe lá. Vou botar uma fumacinha aqui. Para de atirar em mim, ô. Show de torpedo. Opa, atingiu o torpedo em alguém lá. Bush. Ah, ai. Ah, começou ele com os trocadilhos já. Ninguém merece. Opa. Será que eu pego ele? Ele vai fazer a curva desviando da esquerda. Ai, ai, ai. Agora não dá mais. Ixi, agora me ferrei. Ele fez um campo de fumaça e eu tô desprotegido. Não, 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 cara. Vou ter que me defender com que eu posso.
Agora vai ser suicídio. Suicídio. Quem vence? Quem? Não, cara, não faça isso. Tá acontecendo alguma coisa. Tá sem uma. Ai, não matou ele, mas que azar. Pô, levou 3 torpedos e não morreu. Isso é sacanagem, olha só. Pô, perdi o kill, que sacanagem. Você lembra do frio ou ainda tá fazendo frio? Se eu lembro do frio? Ontem eu tava fazendo live, tava 11 graus. 11 graus, tive que dormir. Eu não sei se tu tava aquela hora, mas foi. Tive que dormir. Me enfiei embaixo da cama. Embaixo da cama. Embaixo do colchão. Aí acordei até com dor de cabeça por causa do frio no outro dia. É ruim pra caramba. Ah, que legal, eles cercaram todo mundo. Ou esse aqui é corajoso? Não é. Se enfiou lá no meio os dois. Assim que é legal quando começa. É. Ah, esses moderador, pô. Eles ficam bloqueando as pessoas, não pode, né? Tu não pode bloquear. Tu tem que perguntar pro dono do canal se pode bloquear ou não. Eles pegam e apertam o botão. Mas ele falou pior ainda. Ele disse que ele apertou por acaso porque o botão dele tá com defeito do celular. E exatamente por esse motivo ele não pode ser moderador, né? Moderador tem que estar com equipamento bom para não dar problema. Mas foi complicado aquilo. Aí, um tiro naquele lá. É. Tá tudo aqui, os três, os porta-aviões. Só falta o destroyer que eu não mato. Não, não, aquele é outro, né? Ah, é, tem um, tá lá no meio mesmo. Ó, torpedo já quase afundou. Ih, coitado do destroyer. Boa. Também. Uma salva de torpedo lá que já deu a vitória pra ele. Agora ele. Ah, não. Eu detesto esses canal que o cara bota a câmera filmando ele. Aí eu quero mostrar jogo, coisa não, minha cara. Quer ver gente que vai fazer às vezes, sabe, vlog? Aí eles mostram o cenário assim e bota a carona dele na frente e tu não vê nada. Tu quer ver a paisagem e não consegue. Eu gosto de fazer vídeo como eu fiz, assim, que só filmo o cenário e acabou. Não, não. Eu não tô no nível do Yamato. Ah, se eu não me engano, acho que o Yamato deve ser até premium.
Do jeito que a Gaijin é. Viu mais quente do ano. Esse aqui não é o meu, eu morri. Tu não viu que eu morri? Esse aqui é o Miyuji, é do Tier 1. Eu morri, daí eu tô vendo na câmera. A câmera dos caras que morreram. Deixa eu baixar o som que tá muito alto aqui. Se bem que essa música aqui... Praticamente eu gosto de todas as músicas. Deixa eu baixar um pouco aqui. Não tanto assim, né? Controlezinho ruim. Vamos lá. Eu tava com Destroyer. Pô, que legal. Pelo menos ele venceu, eu posso vender ele. Foi a última vitória dele. Coitado. Mas fazer o quê? Tem que avançar de nível. Agora é o Clemson. Isso aqui é mais... A Lila chegou. Titãozinho chororó, meu. Aí não quer nada, né? O cara tá lá no Japão e quer ouvir Titãozinho chororó. Aí tem cada música bem legal. A Thalita acabou de sair, mas tá bem, ela falou que ela dormiu bem e agora ela tá mais tranquila, pelo menos ficou legal. Põe uma música nacional. Não, eu não gosto de música nacional. Música nacional é muito, muito ruim. Ela falou que tá um pouco doente, mas isso faz parte do estresse, né? O estresse emocional. Não é, é que não sei se tu não recebe ou tu tava ocupada, mas eu às vezes eu boto mensagem ali, tu não aparece, não sei se é ocupação. Ô Lila, tu viu o meu último vídeo que eu fiz da dançarina? Eu botei lá na descrição. Tu viu a novidade? O que que tu achou? Ficou bom? Ah, tá. Mas tu viu o vídeo ou não? Enquanto isso eu vou adiantar ele aqui. A hora que der, então tu vê. Aí fala se tu gostou da novidade, uma coisa bem legal. Não! Eu botei o link ali na... É da Lourinha, a Lourinha terrível. O Vani disse que ela é muito feia, coitadinha, ela é bonitinha. Arrasa coração. É da Loirinha. Hear Me Now, eu acho que eu tenho, sabia? Deixa eu ver aqui. É que tem tanta música aqui, tem 72 músicas. Claro que não viu. Eu não vi o teu comentário. Até fiquei magoado. Poxa. Eu falei pra tu que eu tava fazendo um vídeo novo, tudo, né? Aí tu, eu vou ver, mas não era vídeo de jogo, era vídeo da Loirinha. Eu quero que tu veja lá e... Ah! Peraí! A música que tu tá falando, qual que é a...
Ah, não, Hear Me Now. É a See You Again, é outra. Deixa eu ver aqui. Tonight. Parece que eu não tenho, mas... Não tá desculpada, não. Isso não. Eu não admito isso. Como que a minha amiga não vê meu vídeo? Brincadeira, tá? Eu sei, não. Tu tem uma vida aí cheia de coisas pra fazer. Eu é que vivo aqui na vagabundagem. Não faço nada, né? Daí tem tempo pra essas coisas. Não! Tu precisa ver esse vídeo, então. Tu vai ver o que é arrasar coração. Não, assim que eu conseguir, é porque tem que conseguir... Não, pode deixar, confio na tua fidelidade. A hora que eu tiver algum XP, alguma coisa, eu vou ver se eu consigo comprar. É porque tem que pagar... Tem uns equipamentos daí que tu coloca e tu melhora um pouco o visual, né? Aí talvez fique mais bonitinho, mas... Do jeito que ela tá, já tá bonita. Não! Qual que é o título? Aquele um que a gente fez, eu não fiz. Aquele um foi... É que aquele era diferente. Aquela dança que eu peguei, a gente tava fazendo uma live e eu tava jogando o jogo, entendeu? Não era vídeo. Quando eu tô falando vídeo, é vídeo editado, não é live, tá? É vídeo que eu editei, tu tem que rolar ali e ver. É comemoração. É a lourinha do YouTube comemorando. Eu fiz mais uma comemoração. Acho que é por isso que tu tá se confundindo com a primeira, né? É uma outra comemoração. Não, mas não é essa. Eu fiz mais uma depois dessa. É por isso que tu tá se confundindo, então. É que ela é meio parecida. Não, eu tô falando com a Lila. Não tô falando contigo. Tu chamou ela de feia, não quer nem papo. Ofendeu a minha lourinha aí. Ah, não é. Tu vai ver ali. É a outra comemoração. Eu fiz... Uns dias aí, não sei. Não lembro mais. Esses caras são covardes, né? Não sei pra que fica tudo invisível. Em vez de lutar que nem macho. Como é que eu não fico invisível? Covardia? Claro, claro, é pra mim uma honra. Desde que eu não tenha que mostrar minha cara. Se mostrar a cara é capaz de eles bloquear o teu canal como canal de terror. Eita, até me afoguei já.
Ah, não. Não, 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 não. Putz. Nem deu tempo. Sacanagem isso. O cara ainda conseguiu. Não, é que na hora que eu falei, eu me engasguei com a saliva, é horrível. Até a cabeça deu uma fisgada na hora, tá doido. Não tem como coisar, é muito forte. É o veneno. O pior é que eu não. História de terror eu praticamente não tem. História de terror comigo quase não tem. É bem difícil. Hein, mas tu sabe, o Lila, tu sabe que o YouTube quer acabar com um canal que tenha tema de sistema de terror, né? Não sei se é uma boa. Até o canal da A Dama da Meia-Noite, ela falou que tá arriscada perder o canal dela. É um tema meio arriscado. Seria mais legal se tu fizesse um sobre disco voador. Disco voador seria legal. Ufologia, essas coisas. Mas eu não tenho... Mas eu não tenho nenhuma história assim. A minha história sempre foi diferente. As minhas histórias de sobrenatural são mais sobrenatural com Deus do que com as trevas, entendeu? Coisa sobrenatural que eu tenho assim é coisa mais ligada a Deus, não do, das trevas. É diferente. Eu sou de Marte, tu não sabia? Eu sou marciano. Mas aí foge ao... Como é que é? Foge o enredo, porque não é história de terror. O único terror que tem é sou eu. Não, o cara vai conseguir me afundar, aí é sacanagem. Oh. Aí é que tá, relato real, existe relato real das trevas e relato real da luz, né? Aí como eu sou da luz, não sou das trevas, eu não tenho história pra contar das trevas, já que é uma coisa meio das trevas, é diferente. A Lila é muito tenebrosa, gosta das trevas. A Darth Vader de saia. Ah, tá. Tô vendo. Tu conhece... Já ouvi falar em... Acontece cada coisa, eu sei. Hein? Tu conhece a... Como é que é? A luz negra? Já ouvi falar em luz negra? Ô, Lila. Tu conhece a luz negra?
se eu sigo alguma religião, eu passei a minha vida toda procurando Deus, entendeu? Aquelas da balada. É, dessa que eu tô falando. É engraçado que o nome é Luz Negra, né? Mas ela é iluminada. É isso que eu tô dizendo. Se tu quer ser uma luz negra, a melhor que tem é essa da balada, que mesmo sendo negra, ela ilumina. Ah, é? É legal, né? Pô, a gente fica com aquelas roupas. Como é que chama o nome daquilo? É fluorescente, né? Nem precisa, né? Qualquer coisa que a gente usa meio colorida assim, ela muda a cor. Então, a Lila é a luz negra. É, mesmo sendo negra, ela ilumina. É. Não, só que tu tá falando negócio. Tu tá falando que fica fluorescente. Fluorescente é cheio de flor. É fluorescente. Ou é fluorescente mesmo? Fica cheio de flor? Pera aí, já respondo. Deixa eu só ver a batalha aqui que é legal. Eu acho legal quando dois encoraçados chegam perto. Aí eles começam a usar as armas secundárias. Ih, coitado. Vai morrer pelo torpedo aliado. Que azar. Mas pelo menos conseguiu afundar. Chegou, Alex. Ó, hoje a Lila chegou na tua frente, ó, perdeu a vaga. É, ele só chega de cara triste, nunca vi. Tá, deixa eu responder. Então, respondendo aí a enquete. Ou enquete ou interrogatório, não sei. Eu passei a vida toda procurando Deus, né? Então eu busquei Deus em muitas religiões, andei, pesquisei, me aprofundei, estudei muito, fiz estudos anos, desde criança praticamente eu estou estudando. Então eu conheço muita coisa, né? Então até que eu conheci a última etapa da minha vida, eu me aprofundei muito com Deus, né? Estudei a Bíblia direto. Para vocês terem uma ideia, além de ler muito, ler sem parar, eu ainda li a Bíblia inteira 7 vezes. De ponta a ponta, página por página, versículos, capítulos, tudo. Então eu tenho isso sem falar nem 9 anos de estudo que eu fiz além disso, né? Praticamente eu sou um teólogo amador, né? Não porque não sou formado em teologia, mas eu conheço muito sobre muitos assuntos. Então, assim, como eu me decepcionei muito com muitas religiões que se dizem cristãs e não são, né? Usam o nome de Cristo para dizer que são cristãos, mas não tem nada a ver. Eu me considero cristão, mas não de nenhuma religião. Eu sou, como é que se pode dizer, um cristão independente. Cristão independente da Padre Miguel. Mocidade independente. A mocidade independente de Joinville. Pô, até que enfim ele botou uma cara rindo aí, né? Ah, tem uma coisa que eu não gosto, é de hipocrisia, meu. Eu detesto hipocrisia e mentira. Não gosto. Então é isso que eu faço. Eu tento seguir o máximo possível as minhas convicções.
Eu tento seguir o máximo possível as minhas convicções baseadas na palavra de Deus, né? E até hoje tem dado certo. Eu tenho tido. Aí que tá o que eu tava falando sobre as experiências, né? Eu tive muitas experiências sobrenaturais com Deus de tanto buscar Ele, entendeu? Uma coisa muito legal mesmo. Então, isso é o que eu tenho, minha experiência. Mas não é experiência das trevas. Eu tive experiência de luta, né? Tomar banho zoado? Banho zoado? O que que é isso? Banho zoado é aquele do gato? Como é que se pode dizer assim? Eu tento ser uma pessoa perfeita dentro do possível, mas cheio de defeitos, né? Que na verdade acho que a maior perfeição é tu reconhecer que não é perfeito. Meu, eu acho legal esses aviões caindo, né? Ah, agora sim, ó, o contra-ataque, vamos lá. Afunde lá. Será que ele tá sozinho? Ah, não, tenho. Não, é dois porta-aviões contra um encouraçado. Eita, já tá falando palavrão aí, né? Até o chat. É, até o chat apagou aí. Hein, ô Alex. Foi tu ou o chat que bloqueou ele? Acho que foi o chat, né? É melhor bloquear isso aí, senão vai dar problema pra mim. É complicado isso. Se o chat bloqueou, não desbloqueia. Que o chat está seguindo as regras do YouTube. Ô, Wander, eu vou bloquear só por causa do chat, tá? Porque a... Não, bloquear só o que tu escreveu ali, porque o chat bloqueou. E quando o chat bloqueia é porque o YouTube tá de olho, entendeu? Então é bom sempre evitar. É, não é palavrão aquele negócio. Não é palavrão, é que vocês não sabem a diferença do coisa. Não é questão de ser palavrão ou não, entendeu? São palavras que levam a pessoa a maliciar, entendeu? Palavras com duplo sentido. É isso que eles ficam de olho. Palavrão por palavrão não tem problema. É o que tu quer dizer. E isso aí não vem. Não vem que não tem, que tu sabe que sempre leva. Leva pra uma segunda. Como é que se fala? Segunda. Não, é duplo sentido, é. Uma palavra de duplo sentido. Aí, valeu. Obrigado. Seria bom, além do like, assistir pelo menos uns 5 minutos, né? Que só o like não ajuda. Quando eu rodo o vídeo de vocês, eu deixo o vídeo, a não ser que seja um vídeo muito longo, né? Mas pelo menos uma hora. Quando o vídeo é longo, pelo menos uma hora. Aí seria bom se as pessoas também retribuíssem. Só o like não adianta nada. Mas mesmo assim, valeu. Meu! Derrubou o avião quando ele tava aterrissando. Que legal. Não é, ó, tu sabe que a visualização... Olha só o que o cara vai fazer, ó. Kamikaze. Foi o único jeito mesmo. Ah, acabou. E nós perdemos. O YouTube só considera visualização pelo menos 3 minutos. Menos que isso é perda de tempo.
Tá, vamos ver aqui. Clemson, Congo. Onde é Omaha agora? Agora eu comprei o Omaha. O Omaha é um navio legal pra caramba, pra lutar. Muito bacana. Meu, no final do ano o YouTube vai dar uma sacaneada geral que muita gente vai. É capaz até eu de perder o meu canal e tudo. Nem sei como é que vai ser. Tcharam. Ah, por quê? Porque já dá pra ver pelo que ele tá fazendo. Ele tá. Ele já mudou a regra de novo. Agora, canal. Isso tu já sabe, né? Canal. Qualquer canal que botar no chat aí. Retribuição, troca de inscrito, essas coisas vai ser bloqueado, vai ser acabado o canal. Como é que ele chama? É strike, né? Vai ter strike ou banimento. Não sei como é que tá, mas acho que vai ter banimento mesmo. E além disso, no chat não pode falar um monte de coisas e palavras e coisa e tal, temas, eles vão mexer muito. Então, canal de divulgação de canal vai ser tudo, vai acabar tudo porque. Não, tu sabe que troca de inscrito é contra a lei, né? A própria regra do YouTube ela proíbe. Tu não pode fazer troca de inscrito. Então, um canal que faz troca de inscrito ele é totalmente contra a lei. É bem complicado isso. Imagina, tu faz um. É como um canal pirata dentro do YouTube, fazendo pirataria. E isso é ruim porque quando tu abre um canal, tu concorda com os termos dele. Daí, ou seja, tu concorda que tu tá sendo ilegal. Aí tu não tem nem o que falar. Já perdeu todo o direito de resposta, de defesa, porque violou o contrato. Violação de contrato não tem. Violou já era. E é isso que tá acontecendo. Nós vamos levar um cano no final do ano aqui, meu. Talvez até eu perca o meu canal mesmo. Não sei. Se eu sobreviver. Mas o que dá raiva é que esses canal porcaria aqui. Que tudo que a gente proíbe no chat aqui, né? Que não pode, tudo. Os caras fazem, isso que é ruim, né? Aí o bem bolado de novo. Chegou, boa noite aí. O bem bolado, por favor, hein? Tu nem mexe no teu celular aí pra bloquear ninguém, senão vai dar coisa. Meu, agora virou reunião de. Reunião de moderador. É engraçado, né? Quando a Lila não vem, ninguém vem. Quando a Lila vem, todos os moderadores aparecem. Por que será? Oxe, meu! Já afundou de cara. Esse navio é muito bom, meu. Essa foi legal. Vamos lá. Os dois vão bater.
Caramba. Agora. Ah é? Pô, e o G6 é bom? Nem tem nada de celular, mas se é novo deve ser, né? Não, não destrua meu navio. Eu acabei de pintar ele, tá novinho. Eita, esses bombeiros aí. Olha lá, já tá lá o bichão ali. Ué, então tá podendo, hein? Não, não acredito. Pô, o cara vai bater aqui, o barbeiro. Tanto lugar pra parar, vai bater na montanha. R$1.300, tu podia comprar um computador, né? Talvez até um computador bom. Não, não, por favor. Não faça isso. E agora já era. Tá, o dano ficou. Eita. Eu acho que o celular é muito caro e não é a mesma coisa com o computador, por isso que eu não gosto. Não dá pra fazer muita coisa nele. Eu não troco um computador por um celular. Se eu tiver condições, eu vou... Eu queria comprar até um celular, um
computador melhor. A não ser que a pessoa tenha um. Mas o problema do celular é que eu não gosto desse negócio de tela. Eu gosto mais de mexer com os dedos no teclado. Ficar arrastando tela assim é complicado. R$1.100? A Lila tem o que? É um PlayStation? Ou aquele outro lá? Esqueci o nome. Ela joga aquele jogo lá, não sei o que, que é aquilo. É um PlayStation? Não sei se a Lila tá aí. Ela joga God of War. E agora? Aí. Ui, mas nós estamos perdendo. Pô, tu coleciona. Coleciona equipamento? O PlayStation 4 equivaleria a um. Não sei se tu tem conhecimento, tá aí. Tu tem dos dois também? PlayStation 3 e PlayStation 4? Mas o PlayStation 3 não dá pra fazer live, né? O que é isso? Eu não entendo nada disso, eu nem entendo. Nintendo Wii, não sei o que é isso, WiiU também, o que é isso? O que é Nintendo W? Não, acho que não é da minha época. Vocês são velhinhos, eu nem peguei essa época aí. PlayStation 2? Os meus sobrinhos deram o PlayStation 2 deles pro meu pai jogar. A gente jogava futebol, era legal pra caramba. É game? O que é isso? É de guerra? É WW2 então, né? E WW2U é o quê? Meu, tu não é inscrito no canal da Lila? Olha só, ô Lila, como é que a gente descobre aí, ó? Ele não é inscrito no teu canal, ele nem sabe que tu faz live, imagina. Como que se pega? Não, isso é, só falta ele querer ser teu moderador lá, não tá nem inscrito no teu canal. Aí é sacanagem, né? Olha lá, New York. Minecraft. Contest Great Go. Qual é a diferença do Go e do normal Counter Strike? Que é isso? Ele tá suando o nariz ali? O que significa isso? Não sei o que significa isso. Um conselheiro.
Do que ele tá falando? Console, o que que é o console? Eu tô por fora dessas coisas, não sei lá. Não faz gol. É jogo de futebol? Eu não sei se tu vai ter coragem de entrar, né? Porque deve estar o quê? Uns 15 graus aí. Se o chuveiro não é bom, a gente sofre pra caramba. Ô, Lívia, depois tu assiste o vídeo e fala pra mim se gostou. Aí vamos trocar ideia daí. Eu acho que ficou bem legal. Apesar do Vandy dizer que ficou uma bosta, mas quem sabe. Lila, apaga a mensagem e escreva. Ah, é Lila, não sei se tu sabe da nova regra, né? Não pode mais os escrever no chat, se inscreve lá, retribui essas coisas. O YouTube tá pegando de coisa. Apaga aí pra mim, eles vão olhar o canal, porque eles vão dizer que o canal que tá fazendo troca de inscrito. Então troca de inscrito agora vai ser bem complicado. Não, acho que ela saiu, né? Deixa que eu apago aqui. Mais fácil. Me desculpe, mas é ordens do patrão. O patrão YouTube agora tá mandando. Ah, tu não escutou? O YouTube agora ele proibiu, não pode mais escrever no chat, essas coisas. Retribui, se inscreve, entendeu? O chat tá bem chato agora. A pessoa que fizer isso perde o canal. Não, meu, mas o cara já vai ver só. Olha só. Ah, também tem dois porta-aviões. Já é Elvis. Eita. Meu. Isso é covardia. Meu. Todo mundo contra mim. Só porque eu tenho um navio mais bonito, sacanagem. Já destruíram meu navio. Invejosos. Ô Lilian, não pode escrever esse negócio. Vou lá no seu canal, retribui, não sei o que. Pronto. Aí me inscrevi, não sei o que. E é bom tu não deixar também acontecer no teu canal, tá? Lilian, quando tu fizer a live. Ah, essa música eu vou até aumentar o volume. Ah lá, DJ Marcos, botando som na caixa aí. We'll be right back.
town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. In the sky, gazing far into the night, I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you.
in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through? Thank you.
close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And
Aí eu tava lá na cozinha, eu fui lá ver se o meu pai já tinha jantado. Agora que eu cheguei. Pera aí, deixa eu ver aqui onde que vocês pararam aqui. 22 anos quando eu li. 15 anos sem voltar. Eu, engraçado que eu saí com 25 anos pra me aventurar. Só voltei muito tempo depois. Morei bastante tempo também fora de casa, fazendo as minhas próprias aventuras. Eu tava na cozinha lá. Não, eu vou jantar 9 horas só. É, tem um problema lá no Japão. Se tu não for descendente de japonês, tu não consegue trabalhar lá. Não tem como.
eles não gostam de brasileiro. Brasileiro mesmo, se entrar lá, muito difícil conseguir. Só se for descendente mesmo. É engraçado também. Ih, caramba. Travou tudo aqui agora. Existe uma cultura ocidental que a beleza é só mulher loira, né, de olhos azuis. Aí, por exemplo, se tu gosta de uma oriental, uma japonesa, eles dizem que tu não bate bem da cabeça. E no entanto, são as mulheres mais bonitas do mundo. É interessante isso, né? Só porque tu não gosta do mesmo gosto de todo mundo, tu é discriminado por isso. Tem que gostar do que todo mundo quer. Eles estão aceitando mais o brasileiro sem ser japonês? Pelo que eu ouvi falar de amigos meus que moraram lá, eles maltratam mesmo. Tem lugar lá no Japão que tu não pode botar o pé. Dá até assassinato lá, de tão ruim que é, coisa feia. Não sei se já ouviu falar disso. Tem lugares lá que são proibidos para brasileiro. Tu conhece essa história? Tu que se engana, meu. Eu já vi japonês alto pra caramba. Essa história que são tudo baixinho, não é verdade? Não é. Dizem que tem uns lugares no Japão que se o brasileiro botar o pé, eles matam. É uma máfia que tem lá, que eles cortam a cabeça da pessoa. Tem umas coisas no Japão aí que é meio estranha também. O pessoal fala umas histórias bem estranhas. Mas os japoneses mais antigos não aceitam, né? Os mais novos talvez, mas os mais antigos acho que não. Depois vê o meu vídeo lá pra ver a novidade lá, ver se tu gosta. É comemorando 1000 inscritos. É. Comemorando 1000 inscritos. A lourinha do YouTube comemorando 1000 inscritos. Eu não falei, eu disse que a Lourinha tá comemorando 1000 inscritos. Mas eu não tenho 1000 inscritos, não. É, vai lá e olha que tu vai ver. Eu não quero estragar a surpresa. Não é partido, não. É tipo uma.
sabe a Yakuza, assim? Eu não sei como é que é o nome, eu sei que é uma máfia que tem lá, que eles decapitam um brasileiro. E eles não gostam também de japonês que descendentes. Bom, quem me contou isso era um carinha que morou lá, né? Ele andava por lá tudo. Ele morava em Kobe. Kobe, não, acho que é Kobe. É uma cidade que é de brasileiro lá. Não sei como é que é o nome. Eu acho que foi, eu acho que era Kobe mesmo. Não tô lembrado. É, talvez o... É, eu não sei, como eu não entendia nada, né, do que ele estava falando, né? O que ele me falou era isso. Tem alguns lugares, em alguns lugares do Japão, que se a pessoa entrar, ele morre. Não sai vivo. Mas... são grupos radicais mesmo. Ele falou que eram grupos radicais, mas eu não sei do que mais ou menos que ele estava falando, porque talvez nem ele saiba, né? Mas ele estava falando também que alguns lugares que ele tinha, ele não ia. Principalmente com descendentes, eles eram muito... Porque eles vê assim a pessoa que vai morar em outro país como um traidor, né? Como se estivesse traindo o Japão, uma coisa assim. Aí por isso que eles não aceitam os... Não sei como é que chama, Nisei, filhos de japoneses fora do país. É complicado, eu também não manjo muito disso, né? Eu tô passando só o que ele me falou. Não, ele trabalhava numa indústria e era uma cidade grande, não era pequena. Bom, não sei como é que é o interior que tu tá falando aí, né? Mas uma cidade grande do interior. Kobe é interior? Ah, então é. Né, é que na verdade, deixa eu ver. Ele me falou isso. Eu morei 17 anos em Maringá, né? Aí ele, a mãe dele morava em Maringá. Ele veio do interior do Brasil. É, ele era de... Não, na verdade não. A mãe dele nasceu em Maringá e... Mas sempre foi assim ou antigamente não? Não sei, ele me disse que tem uns lugares no Japão que são barra pesada, que não é bom um estrangeiro botar o pé. Aí também eu não sei, né? Pra saber. Mas não tem umas gangue que andam com um facão pra degolar as pessoas? Facão não é... É espada de samurai? É, pode ser. Mas eles falaram que era uma gangue. Tipo uma gangue assim de radical, né? Que não tolera descendentes. É, só que tem uma coisa, eu já vi até filme falando sobre isso, né? É, pode ser isso aí. Gangue de motoqueiro que são, normalmente são violentos com estrangeiro. Vai ver que é.
Ele não falou, quando ele disse lugares, ele não quis dizer cidade. São lugares, bairros, eu acho que da cidade, que é tipo no Brasil, assim, que tem a favela, né? Que é um lugar perigoso, que dá muito crime e coisa e tal. Vai ver que é isso. Normalmente, como isso acontece em cidades assim, meio industrializada, né? Talvez seja isso. Meu, só tá nós dois? Eita, agora já é. Pode ser que ele tenha ouvido falar da morte de um rapaz brasileiro morrendo na cidade aqui do lado, mas ele levou facadas, mas por causa de briga mesmo, não por ser brasileiro. É, mas isso já faz o quê? É, 2015, 2013 mais ou menos, que ele me falou, isso foi em 2013. Bom, se for, tomara que seja verdade, né? Que daí não tem problema. Morreu em 94? Ah! Vai ver que é isso, né? Aí ficou aquela ferida aberta e todo mundo fica falando nisso, daí vai ver que é mesmo. Vou. Agora vai dar 9 horas, eu vou parar. Vai ser a última partida agora. Aí, bom, agora eu vou comer também que eu tô com fome. Bom, então thank you very much. Thank you for watching. I'm ending this live stream now. And I'll be back
be back later. Good night and I see you later. Obrigado para todo mundo que está assistindo ainda. Ah, talvez umas... É rápido tomar café, né? Umas 9h15, acho que por aí. A não ser que meu pai peça para fazer alguma coisa aí, mas depois das 9h15 é certo. Obrigado para todo mundo aí, daqui a pouco eu volto. Vou parar para jantar e depois eu volto. Valeu, valeu. Fui.